lá, Gira. Tá correndo. Patrícia. É a Lulu, ó. Pode tirar uma foto? Pode. Pode. Obrigada, hein? Ai, que bonitinha. Qual é o seu nome, menina? É a Julia Rutter, você fez um vídeo pra ela. Eu sou ela. Muito obrigada, mesmo. Essa menina. Obrigada, hein? Vocês moram em São Paulo? É, Itaquera, São Paulo. Ah, então, isso. Eu lembro dela. Vem cá, princesa. Muito obrigada, hein? Tirar outra foto, você manda pra mim primeiro? Mano. Obrigada, hein? Ai, eu achei parecida, eu falei, acho que não é ela, não. Elas querem tirar uma foto com vocês, sim. Vamos, fica aqui. Obrigado, hein? Obrigado. Ai, como ele é lindinho.